Rapaziada do canal do Fernando Som 07, mais um vídeo pra vocês aí. O pessoal que tá assistindo nós aí no canal tá sempre seguindo a gente aí, seguindo aí em todos os nossos vídeos. Os vídeos que a gente mostra o som automotivo, mostra os racha do prateado com o brabo. Rapaziada, ó, nós tá longe, rapaz. Aqui pode fazer som automotivo. Aqui pode soltar a borracha, hein? Rapaz, ó, ó o carro que nós veio. É o irmão do prateado. Olha que Astra cabulosíssimo, rapaziada. Que Astra cabulosíssimo. Eles tem até teto solar, ó. É área 17. Bicho é nervoso. O pessoal que já tá seguindo nós no canal aí, já tá seguindo a gente no canal. Se curte esse tipo de vídeo mostrando o som dos nossos amigos aí. Esse é o Limar que tem o Astra. Ele tinha lá o Corsa, trocou pelo Astra prateado, com Astra prata, e pôs o som do Corsa pro Astra. Som estilo nordestino lá, que é subão, médio grave e os drive, né? Ele e o som dele tá forte, hein, rapaz? O som dele tá forte. Pessoal que curte nosso canal, curte som forte? Se curte som forte, desce o dedo no like. Já comenta, faz um comentário aí. Curtiu o som do rapaz? Tá forte, ficou massa, combinou com o carro. O som dele é da hora. Ficou show de bola. Ó, rapaz, eu vou mostrar pra vocês um alto-falante. Um som que deu muita visualização. Mas pensa num som que deu visualização. Um alto-falante que deu um monte de visualização no canal. Mas deu visualização, hein? Rapaz, esse som dele deu visualização no canal. O alto-falante que o pessoal tá assistindo aí. Eu vou mostrar pra vocês o alto-falante. Aquele alto-falante deu mais de 50 mil acessos. O alto-falante deu mais de 50 mil acessos. Ó. Aí deu acesso esse alto-falante, rapaz. Deu acesso esse alto-falante. Ô Limar, pra quem viu o alto-falante aquele dia, com aquela fumacinha, não tem nada a ver, né? Aí, ó. Tocando e forte ainda. Que situação. Elas tão loucas, tão doida que tomou o back da minha mão. Elas tão loucas, tão doida que tomou o back da minha mão. Se tiver uma amiga louca, levanta a mão agora. Levanta a mão agora. Levanta a mão. Louca, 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 louca de marola. Se tiver uma amiga louca, levanta a mão agora. Aí de longe ficou bacana, hein? Louca, amiga louca, levanta a mão agora. Rapaz, Louca, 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 louca. tá gostoso, mano. É uma amiga louca. Vamos fazendo. Só não é estilo do racha que nós faz, né? Aqueles pra frente que é racha, né? Mas a qualidade tá mesmo. Aí a qualidade. Aqui na zona sul. Pega a lateral. Com a dor do amor. Ficou da hora, rapaz. Ficou da hora. Usando aquela velha frase. Olha que maneiro, Vai, você Cadu, tá som revoltado, seu som é limpinho, uma som merda limpinho. e nem aguentou ficar Aquele som ligado. limpinho, né? Mostrou aquela vez? Liguei meu equipamento. Aquela que é. Som limpinho. Aquele som limpinho. Ele fala que só limpinho, cara.
Pessoal do canal aí, ó. Só tá forte, ó. Venha, prateado! Venha, prateado! Aqui pro você, prateado! Venha, velhinho prateado! Venha apoiar o teu aqui! Black CD. E balança a galera do som Pô, mas automotivo. ficou da hora, hein? Ou você dança, ou grave te balança. Olha lá! Ah, da hora, hein? É livre, hein? Aê, maluco! Venha, prateado! Venha, prateado! Ô, velhinho Luizinho do prateado! Aparece pra você ver! Olha! Parece que não, mas tá dando um eco de longe, velho! Tá bacana! O que que falta? Só mais um pouquinho de bateria pra poder dar aquele limite mesmo? Mais uma vez, aí tá. Black CD. Era pra falar mesmo. Pessoal que tá assistindo o canal aí, ó, já comenta, se inscreve, chegou agora, já se inscreve, rapaziada. Se inscreve e fala assim, ó, pô, o que você achou do som do nosso amigo Limar? Tá bonito, é diferenciado. A batida Diferenciado que pra cá não tem, né? É que pra cá não tem. Agora é pra valer, a chapa vai esquentar. Black CD. Rapaziada, tá muito devagar. Vamos mandar assim, então, ó. Tá na hora. Na hora. Falando, pessoal, nós estamos num lugar apropriado, que dá pra pôr som. Nós estamos num lugar que pode pôr som. Ó, não tem nenhum vizinho aqui em volta. O tio Toyama deixou a gente pôr. O tio Toyama deixou a gente pôr e mostrar o nosso som. O tio Toyama deixou a gente pôr. Você com ciúme de alguém que eu nem tava olhando. E quem viu de fora comentou que foi a briga do ano. A sertaneja da Capel Art, com direito autoral.
Show de bola. Estamos no lugar liberado pelo tio Toyama. Ele deixa a gente mostrar som. Ele deixa a gente pôr o som forte. Deixa a gente pôr o som forte e mostrar pro pessoal aí, ó. Olha lá. Mais perto. O seu som no momento, hoje, agora, nesse exato momento, seu som é fraco. Ó. Ó o gravão. Você não tem som pra tocar comigo agora. Lício CDs. Aqui a qualidade fala mais alto. Mas em compensação, seu som tá baleado. Você não tem som pra tocar comigo. O seu som no momento, hoje, agora, nesse exato momento, seu som é fraco. Esse médio é incrível. Mas em compensação, seu som tá baleado. Você não tem som pra tocar comigo. É isso aí, rapaziada. Som de maestro, show, hein? Vamos lá, da hora, hein? Deixa eu mostrar o gol pra ele. Ah, os bols tá tampadinho agora. Ficou tampadinho. Vai, maluco! Da hora. Agora a gente vai marcar lá naquele lugar de evento lá do... E pôr o Brabo, o Corsa Brabo, o prateado e o teu junto. Naquela... Não fala lá, é um clube, né? Rafael R.R., o gordinho mais estourado do Brasil. Tocando É qualidade. pau, menino. Eu racho, outro racha mesmo, vai dar bom, hein? Vem Se pro conseguir desligar os paredão. três juntos, hein? Olha lá. É pau, menino. Arturo Souza concorrendo. Rei do paredão. Aqui é volume 62, Mufasa no comando, Rafael R.R., o gordinho mais estourado do Brasil. É pau, menino. Rapaz, é forte. Isso já pode pôr no lugar, ó. Aqui pode, aqui pode. Toca quem tem som, o moído é grande. Rei do paredão. É brabo, maluco. Levou dois coros É grandes forte, hein? no volume 62, depois botei música de humilhação. Vamos ver onde vai, vamos ver onde vai. Vamos. Rei do paredão. E quem não gostou? Ah, essa corneta aqui, ela fala mais que não sei o que, a TI não sei da onde, a impedância não sei de que, a Mufasa chega, o doidinho vai lá do Ceará, toma duas latadas de uísque, olha Cortou, mas tá bom. roda. É falta de bateria, né, Limar? Que você falou, né? Falta só um pouquinho de bateria, né? Se tivesse mais uma, ficava bom, né? Desliga e liga de novo. Será que travou? Mas se ligar de novo, destrava, né? Rapaz, tá sendo até um pouquinho de fumacinha aqui ainda. Esperar esfriar.
Rapaz, mas tá tocando forte, hein? Tá tocando forte. Tô certo, né? Ligar ele quente mesmo? Rapaz, mas tá tocando forte som do Limar, hein? É igual ele falou, só faltou um pouquinho de bateria. Mas o som tá tocando forte, hein? Gostoso. E a qualidade? A qualidade do som dele nem pega no nosso. O brabo tem aquele som pra frente do sub lá. Não pega a mesma qualidade desse daqui, não. Você pode ver que tem tudo a divisão de médio, grave, grave. A qualidade é melhor. Bem mais gostoso de escutar. O nosso é mais só porradão. Não tem aquele tanto de qualidade, não. E não tem o médio grave, né? O nosso lá só é grave, corneta e agudo, Twitter. Só fica aquele berreiro e aquele pancadão. Pessoal que tá assistindo o canal, já deixa o seu like. Nosso amigo Limar apanhou, veio para trazer o Astra dele para escutar o som aí. Já deixa o seu like, comenta, compartilha com os amigos. E o som tá massa pra caramba. Só faltou a bateria aí, mas eu acho que é rápido. Só deixar dar um tempo aí, ó. Só deixar dar um tempo que ele destrava. Aí ele liga de novo, ele bum de novo. Que a bobina ali ela trava e destrava, né? Aqui, ó, aqui parece. Rapaz, não parece o Nordeste? Já vi tipo vídeos do Nordeste desse jeito aqui, ó. Quando o rio seca e fica desse jeito aqui, ó. O pessoal que tá assistindo a gente, não sei se viram já esse tipo de... Quando o rio seca, ó, fica assim. Mas aqui não, aqui é só uma poça d'água normal que secou. E com vocês aqui. Tio Toyama deixou a gente fazer o vídeo. Tio Toyama deixou a gente fazer aqui na região do sítio dele, na fazenda. E falou que pode fazer o som automotivo seu aí, Fernando, som. Meu sobrinho. Pode arrebentar aí. Que aqui a gente deixa. É propriedade particular, ele falou, pode fazer à vontade aí que a gente não liga. A gente não liga. Pode tocar aí. O pessoal que conhece a gente aí, ó. Que é o tio Toyama do sítio aqui, ó, da fazenda aqui. É a entrada do Limoeiro, ó. E sai lá pra região do Carandiru. Eita porra! Eita porra! Eita porra! Tá doido, maluco! Rapaz! Rapaz! O Limar tá nervoso. Tá louco? E aí? Ligou lá não? Liguei mais não. Ligou mais não? Pessoal do canal, o Limar tava bravo, mas ficou bonito a patinada, hein? Ficou da hora, pois. Ele saiu pegando, patinando lá atrás, lá depois chegou aqui, quase fez uma meia volta aqui, uns 180 aqui. Pessoal que tá assistindo nosso no canal aí, até o próximo vídeo. Quem curte esse tipo de som automotivo e essas brincadeiras nossas aí do vídeo aí, já deixa o seu like, se inscreve e até o próximo vídeo. Falou? Ô Limar, fui, tchau, falou. É nóis. Falou!